E beleza? Eu sou o Velberan e temos notícias quentes que indicam que, sim, logo mais vai aparecer um modelo revisado e melhorado do Nintendo Switch que recentemente completou quatro anos de vida e está indo muito bem, obrigado. E a fonte dessa notícia dessa vez não é um anônimo aleatório no Reddit. E sim o site Bloomberg, que não fala só de games, fala de notícias em geral. E normalmente quando vem notícia Notícia da Nintendo de um site desse tipo é porque a notícia é quente mesmo. Essa mesmo segundo a matéria veio diretamente de dentro da Samsung, que reportou que vai começar a trabalhar a partir de junho em uma nova tela de 7 polegadas e resolução de 720p para o Nintendo Switch. 7 polegadas já um pouquinho maior do que as. 6.2 polegadas que a gente tem no suíte atual, mas o melhor não é isso, e sim que essa tela vai ser OLED, ao contrário do suíte atual que tá com LCD ainda. A diferença no tamanho nem me empolgou tanto assim, ó. até gostaria de ter um modelo de suíte menor que coubesse mesmo no bolso e tal. Agora, tela OLED, isso sim é empolgante pra caramba, porque a resolução, a definição, a crocância do uma imagem, o LED é muito maior do que uma LCD. E o repórter ainda fala que vai ser uma produção de grande escala, com um alvo, uma produção-alvo de. Menos um pouco menos de um milhão de unidades por mês, ou seja, Nintendo vai carcar a produção aí de novos suítes usando essa tela. E claro, já abre espaço para muita especulação aí. O que a gente tem de notícia de verdade por enquanto é isso: uma tela um pouquinho maior e o LED para o Switch. Provavelmente para pegar as vendas do final de ano. Por todos esses indicativos aí, eu tô dando uns 90% de certeza que a gente vai ter sim um Switch com telinha ou LED delícia para o final do ano. Mas o que vai ser esse novo modelo do Nintendo Switch? Tá todo mundo aí já fazendo as suas especulações. O próprio artigo da Bloomberg ah, que saiu, né, que foi a fonte dessas informações aqui, fizeram algumas. Especulações já falando que eles acreditam que essa nova tela vai vir num modelo mais robusto do Nintendo Switch, que muita gente aí já está especulando que vai existir, tem até o um nome não oficial de Nintendo Switch Pro. Segundo a Bloomberg, então, os chutes dele é que o console vai ser capaz de rodar gráficos em 4K para acompanhar os videogames de nova geração, o PlayStation 5 e o Xbox Series. Tem chance disso acontecer? Na verdade, tem. O Switch já está aí no mercado há 4 anos e nesses 4 anos a gente viu hein, um bom progresso em tecnologias portáteis. Por exemplo, está cada vez mais comum smartphones que conseguem processar imagens em 4K e tem essa resolução diretamente no aparelho. Claro que no no caso dos celulares, no meu por exemplo, se eu deixo em 4K que a bateria drena, ela vai lá para baixo na hora. Mas o Switch tem essa vantagem de poder usar no dock e no dock daí não tem essa necessidade de bateria, ele pode usar a eletricidade à vontade e conseguir essas taxas desde que ele tenha processamento suficiente para isso. O tamanho da tela ligeiramente maior pode também ser o um indicativo disso, porque se a a tela é maior, o console vai ser maior também, vai ter mais espaço interno para os seus componentes para dar aquele gás no seu processamento. Processadores capazes a gente já sabe que tem, a questão agora é o custo que isso vai ter e o quanto que isso iria aumentar no aparelho. A Nintendo tem um histórico de relançar os seus portáteis cada vez com uma característica diferente pegando públicos diferentes foi assim com o GBA foi assim com o DS o 3DS também tinham versões que eram mais simples mais baratinhas, tinha versões que eram mais robustas versões maiores versões menores por aí vai cada vez aí com preço diferente pegando um público diferente também e com o Switch parece que vai ser a mesma coisa primeira atualização que a gente teve foi em 2019 não foi um Switch novo dito, mas foi uma, um novo modelo para o Switch tradicional mesmo, trazendo um pouquinho mais de estabilidade no seu desempenho, além de uma bateria bem melhor. Ano passado eles lançaram o Switch Lite, que era uma versão full portátil do Switch que não tem os Joy Cons destacáveis, eles são fixos no console mesmo e não vem o dock e por isso ele é mais barato do que o Switch normal. E por que não? Em 2021 eles não poderiam fazer um Switch Pro com mais processamento, uma qualidade de tela melhor para atender uma demanda crescente. Eu não acho que a Nintendo iria querer fazer um Switch 4 para bater de frente com o PlayStation 5 e com o Xbox Series, porque o público desses consoles são completamente diferentes. Porém, televisores 4K estão cada vez mais presentes nas casas das pessoas. Boa parte do pessoal aí que tá trocando de televisor já está optando por um modelo 4K lá em 2017, TV 4K era coisa pra gente ou muito endinheirado ou muito aficionado por tecnologia. Hoje eles já estão mais comuns e mais presentes aí nas casas das pessoas, então faz sentido a Nintendo querer dar um upgrade no seu console para atender essa galera que já está na era 4K. Lembrando sempre, claro, que mesmo se eles fizerem um upgrade no processador do Nintendo Switch para ele alcançar 4K no dock, não quer dizer que. Todos os jogos vão rodar em 4K, muito menos 60 FPS, por mais simples que sejam lá os jogos, por exemplo, do Mario, do Kirby, tudo mais, né? Eles não são jogos que tem tantos elementos na tela para serem processados como um The Last of Us 2 e por aí vai. Estamos falando aí de um aumento de 4 vezes no processamento da imagem do videogame. É muita coisa para um upgrade só fazer. Então, se isso daí acontecer, provavelmente alguns jogos mais simples vão alcançar essas taxas de 4K, enquanto outros vão ficar nos 1080p, talvez 1440, mais ou menos aí nessa faixa. Mas mesmo se for esse o caso, vai dar uma melhora boa nos jogos do Switch, porque com mais processamento eles vão conseguir uma estabilidade melhor de gráfico, taxa de frames constantes e talvez aqueles jogos que saíram e não tinham uma cara tão boa no como, por exemplo, o The Witcher 3, né? Que ficou aí, virou até meme <laughs> o jogo. Jogos como esse podem rodar melhor num dispositivo novo, mas pode ser que esse daí não seja um Nintendo Switch Pro, e sim uma simples revisão do Nintendo Switch normal mesmo, como eles fizeram lá em 2019. E tem algumas razões para a gente acreditar nisso daí, porque a tecnologia evolui com o tempo e o que era caro para se produzir lá em 2017 quando o Nintendo Switch saiu, hoje já tá bem mais barato e eles podem fazer um upgrade no console base deles sem gastar tanto dinheiro assim e ainda manter o preço, como por exemplo a própria tela OLED que lá em 2016, isso daqui tá na Bloomberg mesmo, o custo do OLED tava 30.7 dólares, bem salgadinho. E hoje ele está 18.6 dólares, é uma redução de 60% que coloca ele mais ou menos em pé de igualdade com o LCD que o Switch tá lançando. Então eles conseguiriam fazer o upgrade para um OLED rígido sem Interferir tanto assim no custo do console de qualquer forma a gente vai saber o que, que vai vir aí pela frente quando outros reportes desse tipo aparecerem porque se for mesmo um Nintendo Switch Pro como muita gente espera que aconteça logo logo a gente vai ficar sabendo de notícias de Nintendo encomendando em larga escala novos processadores para ele também mas no mínimo no mínimo tudo indica que para final de 2021 aí a gente vai ter um Switch com uma tela OLED e só isso daí já é um upgrade fantástico. E aí fica o um pessoal com aquela dúvida né, ó oh, tava querendo comprar um Nintendo Switch agora né, Pareceu um dinheirinho para mim aí eu pegar o console e agora eu espero ou pego o que já tem aí na praça, é justamente por conta dessas dúvidas aí que a Nintendo não gosta que essas notícias apareçam, porque eles querem que o pessoal continue comprando normalmente e não fica esperando até o final do ano aparecer um modelo novo. Eu particularmente acho que o upgrade para uma tela OLED já é enorme, muito bom mesmo e provavelmente eu vou querer pegar um suíte novo lá para o final do ano com uma telinha melhorada. Aí fica por conta da sua ansiedade esperar ou não. Provavelmente até outubro a gente já vai ter com certeza a posição oficial da Nintendo sobre isso daí. Porque eles costumam falar quando vai lançar modelo novo, um, dois meses antes, mais ou menos. E agora eu quero saber a sua opinião. Você acha que o tal do Nintendo Switch Pro tá vindo aí? Ele vai ser capaz de rodar jogos 4K? Será que eles vão tentar bater de frente com o PlayStation 5 e o Xbox Series? Será que vai ser só um upgrade? Na tela mesmo, ou será que tá todo mundo viajando e não vai ter modelo novo nenhum de suíte para 2021? Deixa aquele comentário para nós, clique no gostei e compartilhe o vídeo com os seus amigos. Se essa é a primeira vez que você está por aqui, inscreva-se para acompanhar os lançamentos. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Falou!